Bom dia a todos que curtem o meu canal, Sandro Rufino. Eu estou aqui hoje na garagem da Seduc, né? Aqui onde fica esses ônibus escolares. E hoje eu vou apresentar para vocês mais uma vez o Volare Access, né? Que na Europa é mais conhecido como Low Entry, né? Entrada baixa, porque ele é um ônibus com piso baixo e motor traseiro e suspensão pneumática. Bom, gente, é o ônibus Volare, né? Access. Fazer a manobra agora, né? Sandro Rufino no canal YouTube, né? Com seu canal YouTube, ele está, ele que está pilotando esse ônibus, micro-ônibus Access. Aí, né? E aí, o que que tá achando aí do micro-ondas? Suspensão, silêncio, né? Tudo compartilhado aqui com o condutor, né? Com isso melhora a dirigibilidade, né? A atenção. E não temos calor aqui na frente, não temos ruídos. E tudo isso favorece para o trabalho contínuo do motorista, que passa a maior parte do tempo conduzindo aqui, dirigindo o ônibus, né? E eu acredito eu que aqui em Maceió, onde nós moramos, todo o transporte público deveria ser dessa forma, com o traseiro, ar-condicionado, para assim ser melhor e mais seguro, né? E mais aproveitado, né? O aproveitamento, né? Para o trabalhador, né? Principalmente o motorista que está dia a dia e toda hora aqui dentro do ônibus. É isso. Eu gostei. Ok. Vamos dar continuidade aí à manobra, né, para finalizar o vídeo. Bom, gente, muito obrigado aí pela oportunidade, né? Muito bom dirigir o ônibus do Volare Access, né? O Low Entry, que é mais conhecido na Europa, e com configuração piso baixo, suspensão pneumática e motor traseiro excelente. Valeu aí.